kami jaga hutan ini dengan baik dan kami tidak pernah bongkar hutan. Tapi orang dari luar datang bongkar tuh, buat saya tuh luka. Saya biasa menangis, saya sedih. Kenapa saya punya hutan alam Papua yang begini indah yang Tuhan ciptakan untuk kami? A coreana Corindo é uma das maiores empresas de óleo de palma desta remota região. Eles derrubaram quase 60 mil hectares de floresta com permissões dadas pelo governo, uma área do tamanho de Seul. Eles negam ter usado fogo para derrubar a floresta, algo ilegal para empresas na Indonésia. Mas uma investigação com base em imagens pôs à prova essa alegação. A investigação foi feita pelo Forensic Architecture, um grupo sediado no Reino Unido. We had images and video footages that were showing fire and the smoke coming out of it, but it wasn't clear whether they were intentional or not. That was the question. And with that, we started our research. As imagens feitas de um avião pelo Greenpeace Internacional em 2013 mostram pilhas de madeira queimando. A partir das pistas desse vídeo, descobriram por imagens de satélite que o lugar fica dentro de uma concessão da Corindo. Eles voltaram para 2011, quando esta área era toda de floresta, e detectaram um padrão de desmatamento das terras com a ajuda das imagens de satélite. O azul é vegetação fechada, o vermelho mostra a terra limpa. The pattern and the direction of clearing is very clear. It's moving from the central top area very clearly towards the east. Foram adicionados em seguida dados de pontos de calor. São medições de temperatura coletadas por satélites da NASA e colocaram as duas imagens sobrepostas durante o mesmo intervalo de tempo. The patterns, the direction and the speed with which fires were set matched perfectly with the direction, the pattern and the speed with which land clearing had occurred in these concession sites. That is evidence that the fires were set intentionally. If the fires were set from outside the concession sites or due to weather conditions, they would have moved with a different directionality. A Corindo recusou os pedidos de entrevista da BBC, mas em nota insistiu que toda a limpeza de terra foi feita com maquinário pesado. Eles disseram que havia muitos incêndios naturais na região devido à seca extrema e afirmaram que os incêndios dentro de suas concessões foram iniciados por moradores que caçavam roedores gigantes selvagens que se escondem debaixo de pilhas de madeira. Mas os moradores da área contaram uma história diferente à BBC. Dan kebakaran itu berjalan bertahun-tahun, mana mereka membongkar terus batang-batang kayu mereka kumpul, terus tumpuk sampai tinggi baru mereka siram pakai solar baru bakar. Sampai 2016 baru selesai. Ibu tertutup ini. Kalau pembongkaran itu sisa-sisa kayu yang dibakar itu yang tidak dipakai kan dibakar. Tak tutup ini dunia ini. Ini penuh asap ini, apalagi kalau sudah sore begini, Ibu. Itu lain lagi, sudah gelap. As florestas foram substituídas por fileiras de palmeiras para óleo de palma, um produto amplamente usado em alimentos, cosméticos e produtos de limpeza. A Corindo diz que está levando empregos e prosperidade para a região. Mas muitos lamentam o que foi perdido. Saya selalu jalan dari divisi 1 sampai divisi 15. Saya selalu menangis. Saya bertanya di mana saya punya tete nenek moyang leluhur ini tinggal di mana. Kalau hutan saya sudah dibongkar habis. Itu yang saya alami.